pra quebrar o silêncio, pra viver tudo outra vez. Canta violeiro, chora coração, quer essa viola sonhar, quer tocar outra canção. Muito bom dia, amigos do SBT, muito bom dia, amigos da Viola. Estamos começando mais um programa, levando para você, do nosso querido Centro-Oeste Paulista, a minha, a sua, a nossa música sertaneja. E hoje, como eu disse aí nas chamadas do programa, nós temos aqui um programa para lá de especial. Nós temos aqui duas duplas fantásticas para que a gente possa fazer aqui uma roda de viola maravilhosa. Eu tenho certeza que vocês irão adorar, tá certo? Eu quero receber aqui hoje, quero não, vou receber com todo prazer e carinho, eles, nossos amigos, Abel e Caim. Ô, oh, danado! Olha nós de novo aqui no Amigo da Viola. Maravilha! Dito Leite. Isso, um bom demais. Do Abel? E um abraço do Caim, claro. Tá certo, como é que vocês estão? Tudo bem, Dito, graças a Deus. Correria da vida, tocando a vida. Cantando as modas de viola, viajando. Bom também, né? Tá certo, é isso aí. E hoje vocês estão aqui acompanhados aqui dessa dupla fantástica também, que é o Rei do Vale, Zé Goiano, que vai fazer parte dessa roda de viola. Claro. Bom dia! Bom dia! Tudo de ordem, Rei do Vale? Graças a Deus. Melhor agora com você. Bom também. É isso aí. Maravilha. Tamo e o senhor da Goiânia? Bom dia também. Bom dia também. Bom dia de dia. Bom dia de dia. Boa tarde de tarde e boa noite de noite. De noite. É verdade. Se for de dia. Isso. Se for de dia, bom dia. Pode fazer que nem um certo candidato de uma certa cidade. Ah, é? Foi subir no palanque ali, deram um papel pra ele, né? Pra fazer o discurso dele. Tava escrito lá: bom dia, boa tarde, boa noite, conforme a ocasião. Ele subiu lá e falou: gente, já sabe quem que é. Bom dia, boa tarde, boa noite, conforme a ocasião. Queria falar para vocês que nós estamos para trabalhar aqui, viu? Barbarina, mas tá bom demais. Tô feliz da vida estar recebendo vocês aqui nesse local maravilhoso ainda, a Estância Suave aqui, Sofia, melhor dizendo, Estância Sofia. Que não deixa de ser uma suavidade, né? Uma suavidade, claro. É suave demais. Você viu os tanques de pesca que tem aí? Bom demais. Bom demais. Você viu o salão de baile que eles têm aqui? Tranquilo. O restaurante maravilhoso? Bom demais. Bom também. A comida de primeira. Né? Tá certo. O Najib e o Sidney, um abraço para vocês. É muito obrigado pelo convite de estarmos aqui. Aí, mais uma vez, é claro, que o programa filmando esses artistas maravilhosos. Isso. Bom também? Vão cantar? Vamos. Bom, vão cantar? Não, vou escutar, vocês vão cantar. Podemos cantar? Pode. Vamos lá com o primeiro modão, então. É Orquestra da Natureza. Daqui é Zé Fortuna e do Dino Franco. Não precisa falar mais nada, né? Nada, nada. Só precisa cantar agora. Puxa, né? Aí, menino. Ah, Bel e Caim. Cantem suas belas melodias pelos campos de floresta, chapadões e serranias. Não prendam os passarinhos, porque uma ave presa é um cantor acorrentado que inocente foi tirado da orquestra da natureza. O vento beijando as flores, da estrela conhece o brilho do arco-íris das cores. Porque tirar de seu mundo uma ave indefesa, se ela com sua arte cantando fazia parte da orquestra da natureza. O que seria do homem no mundo sem animais, sem os verdes das florestas e as cores dos roserais, sem os peixinhos nos rios brincando na correnteza, mil vozes em harmonia completando a sinfonia da orquestra da natureza. As
as aves presas gorjeiam, porque não sabem chorar. O animal nos carrega, por não saber reclamar. Deus colocou na floresta tanto amor, tanta pureza, e aos anjos deu o poder pra do infinito reger a orquestra da natureza. Bom demais da conta, tá aí. Bom também, Abel e Caim aqui no Amigos da Viola. Uma maravilha maravilhosa, hein? Bom demais da conta, né? Tá certo. E agora, pra gente encerrar esse bloco aqui, nós vamos encerrar com o Rei do Vale e o Zé Goiano. Pra gente ouvir, agora nós vamos escutar. Agora nós escutamos eles, né? É verdade. Vamos escutar aqui, então, Canção Caipira. Bom também. Bom. E vocês não saiam daí, não, que a gente volta já, já. Eu aqui, vocês aí, é claro, nós Amigos da Viola. Valeu? O destino é caprichoso e desconhece o engano. Uniu pra nossa alegria, Rei do Vale, Zé Goiano. Nossa missão é viver no meio de cantoria. A viola exibe o som e o violão faz companhia. Ajuda nosso dueto a enfeitar a melodia. Tem gente que ri e chora com as rimas da poesia, mas não fere o coração, porque o choro é emoção e o riso é muita alegria. Nosso destino é caprichoso e desconhece o engano. Uniu pra nossa alegria, Rei do Vale, Zé Goiano. Cantando versos de amor, a juventude delira. Quem tem paixão recolhida, profundamente suspira. Gente da terceira idade, o seu passado revira. Saudade roda no peito, o coração quase vira. E quem sofre por alguém, conhece a força que tem a nossa canção caipira. É caprichoso e desconhece o engano. Uniu pra nossa alegria, Rei do Vale, Zé Goiano. Que lamentar a tristeza, cantador não tem direito. Saudade, paixão e mágoa ficam guardadas no peito. Só quer agradar o povo, pra isso ele foi feito. Às vezes canta chorando, fingindo estar satisfeito. O sucesso é passageiro, por isso o fã verdadeiro merece muito respeito. Yeah, beleza! Bom demais da conta! E nós estamos de volta com o programa Amigos da Viola, aqui em Botucatu, na Estância Sofia, gente. Esse local maravilhoso que foi cedido para a gente poder gravar aqui o nosso programa, é claro, e apresentar para vocês esses artistas maravilhosos que estão aqui nesta roda de viola hoje. E é claro, nós encerramos o outro bloco, né, o primeiro bloco, com a dupla o Rei do Vale e o Zé Goiano, e agora nós vamos abrir com eles, tá certo? O Rei do Vale, Zé Goiano. Mas confirma e nós assina embaixo. Com certeza. É verdade, tá sim. E a coisa vai fluindo, né? Vai fluindo devagar, igual um rio cheio de curva. Tá certo. Mas conta um pouquinho como é que tá a vida de vocês. Rapaz, graças a Deus nós estamos indo bem. Saúde vai boa. Boa, graças a Deus. Melhor ainda. Melhor ainda, né? Isso é importante. E trabalhando, estamos trabalhando. Bastante. Bastante. Tá certo. Exato. Sobra lugar pra trabalhar um pouquinho ainda. Ah, tem espaço. Então, tá bom. Pois é, sobra um pouquinho pra trabalhar, um pouco mais ainda, né? Pra trabalhar, sempre sobra. Sempre sobra, sempre, né? Sobra. Verdade. Bom também. O gado tá bom também? Tá bom também. Bom. Sabe que eu ultimamente também ando mexendo com gado, né? Verdade. É, pois é, tem. Mas conta a história, então. Não, mas que cada fazenda viaja bastante, né? Certo. Verdade. Cada fazenda que passa, eu mexo com o gado.
espantando ele na beira da cerca. Tá bom. Bom também. Então, vamos ouvir então essa música bonita que é Amor de Uma Noite. Vamos chegar comigo? Prega fogo, então. Vivendo passei a gostar, transformei minha vida num jogo e perdendo aprendi a ganhar. Coloquei cadeado no peito e mandei minhas mágoas embora. Para sempre apaguei da lembrança os momentos sofridos de outrora. Uma noite que vai, outra noite que vem, nunca me falta carinhos de alguém. Um disco tocando, bebidas na mesa. Amor de uma noite não mata ninguém. No peito e mandei minhas mágoas embora. Para sempre apaguei da lembrança os momentos sofridos de outrora. Uma noite que vai, outra noite que vem, nunca me falta carinhos de alguém. Um disco tocando, bebidas na mesa. Amor de uma noite não mata ninguém. Ei, beleza! Bom demais da conta! Maravilha, não? Bom, né? Bom também. Bom, então vamos encerrar esse bloco aqui com Abel e Caim, ouvindo mais essa modona bonita que é O Barco. O Barco. O Barco. Essa música é do Jaque e do Abel, né? Essa moda foi gravada em 75, original. Olha que beleza. Já teve umas gravações e nós estamos cantando esse Barco até que hoje. Que tempo nós era menino aí. Menino, hein, menino. Tá certo. Mas ainda são meninos, não, tá. São meninos de coração, de mente, ou não é? Tá maravilha. Bom. Tá certo, estão navegando nesse barco ainda. Puxa lá, menino. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí, não. Vai o barco navegando sobre o mar. Sinto em meu rosto um pranto frio a deslizar. Naquele barco vai o meu mundo de esplendor. Vai levando pra bem distante, meu grande amor. Amor que perdi e outro ganhou. Um sonho de alguém que não despertou. Eu amei demais aquele amor judeu que me deixou no cais sem ter um adeus. E nós
estamos de volta com o programa Amigos da Viola aqui na Estância Sofia, aqui na cidade de Botucatu, né? Beleza, bom demais, lindos tanques de pesca, salão de baile, um restaurante maravilhoso e um pessoal aqui acolhedor, tá certo? Nosso muito obrigado a todos vocês da Estância Sofia, da cidade de Botucatu. Valeu, bom demais. Manda um abração pro nosso grande amigo Ramiro Viola, que tá marcando presença aí nas gravações, né? Verdade, claro. Beleza. É daqui da terra, não é? Ele tá aí marcando presença, bom também. Bom, nós encerramos o bloco anterior com vocês, então nós vamos abrir esse bloco com vocês. É mesmo? Oh, com certeza. Fechou, tem que abrir. Ah, fechou, tem que abrir. Ou abriu, tem que fechar. Mas antes de vocês cantarem, eu quero que o pessoal da produção coloque aí o telefone seus na tela, para quem quiser levar esse showzaço, que eu garanto, claro, com certeza, já vi vários deles, pode levar com toda certeza, vai ser só modão de viola de primeira qualidade, ou não é? Beleza. E vai aqui também junto, não vão? Os dois vão junto. Tem contrapeso, ou não é? Tá certo? Vocês compram um e leva dois. Com certeza. Ou compra dois e leva quatro. Né? É verdade. É. O Rei do Vale e o Zé Goiano vão junto também. É ou não é? Então, nesse mesmo telefone, vocês contratam os quatro, tá bom? Com certeza. Bom também. Depois lá do telefone seu, também pode contratar os quatro se quiser, né? Isso, lógico. Tá certo. Vamos ouvir então aqui Três Namoradas. Mas tá boa, hein? Chega o mil na coisa então. Vamos abre aí, Caim. Vamos lá. A terceira
nunca mais eu verei, porque lá do céu não há caminho para regressar. Que beleza! Ei! Bom demais da conta, uma maravilha maravilhosa. Bom também, né? Bom. Estância? Suíça. Sofia. Sofia! Essa foi boa. Essa sem corte. Essa aqui é mais perto. É mais perto. Essa é mais perto. Estância Sofia mais perto. Essa é minha neta, me chamar Sofia. Tá certo. E um beijo pra Sofia, sua neta, e o Enzo, né? Isso. Tá certo. Bom demais. Maravilha. Estância Suíça. Sofia. Beleza. Bom demais da conta. Maravilha. Bom, agora nós vamos ter que ouvir uma música aqui com vocês, é claro. Rei do Vale Zé Goiano. Estamos à disposição da vossa senhoria. O que é isso? Desse jeito eu vou até apoiar um paletó. Olha, faça isso. Tá louco, hein? Bom, ouvimos aqui as três namoradas, né? Abrindo esse bloco, né? Vamos encerrar agora esse bloco com vocês, que é Loira do Caixa. Que faz parte, deve ser uma das namoradas, não foi? Com certeza. Mas antes, é. Vou colocar o telefone seus também para contato. E contrato, eu não é? Também. Parece que quem quiser contratar aí, é claro, essa dupla maravilhosa, que é o Rei do Vale, o Zé Goiano, é só ligar e levar para fazer aquele showzaço também. Se quiser que o Abel e o Caim vá junto, vão também, não vão? Se vai, lógico. Vem que eu segurar as violas, tá certo, bom demais. Então não sai daí não, que eu volto já já. Eu aqui, vocês aí, nós, amigos da viola, a Loira do Caixa. O sujeito de modo arrogante, com um brilho estranho na vista, arranhando nosso idioma, chegou numa cidade paulista. Entrou na churrascaria, feito galo jogando a crista. Fui dizendo para o proprietário, passei sua tropa em revista, essa loira bonita do caixa será minha primeira conquista. Se julgando um grande machão, foi dizendo com jeito brutal, vai dizer para a loira bonita que eu nunca vi mulher igual. Vou pegar o corpinho dela e beijar do começo ao final. Vou fazer igual boi barbatão quando encontra no carrascal o coxo que tem na madeira, só o cheiro e o gosto do sal. Isso o dono da churrascaria foi dizendo, espere um momento. Entrou em seu escritório, logo veio em passos lentos, empunhando um 38 e mostrando um documento. Essa loira é minha esposa, veja a certidão de casamento. Vai fazer tudo o que eu mandar, ou levar muito metal cinzento. Beijando o 31, tremendo de joelhos no chão, passou a noite lambendo o assoalho do grande salão, levando uma chuva de tapa cada vez que pedia perdão. Apanhou que nem vaca na horta, foi jogado pra lá do portão e saiu andando encolhido, nunca mais pôde ser garanhão. Que beleza! Estamos de volta com o programa Amigos da Viola. A gente aqui na estância... Sofia! Agora que eu falei! Tá certo, bom demais a conta. Nosso muito obrigado a todo o pessoal aqui da Estância Sofia, aqui na cidade de Botucatu, tá bom? Daqui a pouquinho aquele almoço maravilhoso, gente. Vocês estão escutando o cheirinho aí já? Já tá escutando o cheirinho? Já. Bom demais da conta. Eu tô mais sentindo do que escutando.
Bom também. E é claro, daqui a pouquinho tem o compadre Lito Leite, tá certo? Bom também. Eu queria pedir pra produção colocar o telefone aí de Abel e Caim na tela. Por favor, coloque o telefone dessa dupla maravilhosa pra quem quiser contratar. Pra ganhar um dinheirinho. Pra ganhar um troquinho, né? É verdade. Antes era pra comprar o leite das crianças, dos filhos. Agora é pros netos, né? Claro. Isso, bom também. E também gostaria que vocês colocassem aí o telefone da dupla Rei do Vale e Zé Goiano também aí. Sim, pra quem quiser contratar. Agradecido, barbaridade. Bom demais da conta, não é? Também pra ganhar um troquinho, não é? Claro. Bom demais da conta. Pra ajudar a comprar leite pros netos? Isso. Tá, rapaziada, aqui tudo famoso, cheio de neto. Cheio de neto, né? Verdade. Até eu não tenho neto, rapaz. É mesmo? Tenho. Mas aí, tá vendo? É o Pedrinho, ô. Verdade, é mesmo. Parabéns. Muito obrigado. Bom demais. Não é qualquer um que tem um vô novo. Que não, então, é, obrigado pelo vô novo. Eita, nós. Vamos escutar, vocês encerraram, agora vocês vão abrir. Vocês fecharam, agora vocês abrem. Ô, louco. Não, o bloco, aqui, o bloco. É essa, o bloco. Choro dela. Vamos chorar. Vamos chegar ao meio, então. Mais uma noite vou chegar fora de hora. Se ela me ama, vou ficar sabendo agora. Devagarinho quero encostar na janela e lá de fora quero ouvir o choro dela. Se está chorando é uma prova que me ama. Ao lado dela hoje eu durmo em sua cama. Mais uma noite vou chegar fora de hora. Se ela me ama, vou ficar sabendo agora. Se por acaso ela já pegou no sono, é um sinal que seu amor tem outro dono. Mulher bonita, quem abusa sai perdendo. É muito triste ser amante do sereno. Mais uma noite vou chegar fora de hora. Se ela me ama, vou ficar sabendo agora. Se ela me ama, vou ficar sabendo agora. Se ela me ama, vou ficar sabendo agora. Que beleza! Bom demais da conta! Rapaz, tá na boa de pinico, rapaz. Você viu, rapaz? Que coisa? Pinico, é bom mesmo. Parece que me põe a mão no formigueiro, brigou Deus com a cascavel, rapaz. Eita, nóis, não é fácil não, né? Bom também. Eu vou ter uma dupla igual vocês também. É mesmo? É verdade. Qual é o nome? É eu e Osmar. Vai ficar Osmar Dito. Osmar Dito. Eu e Osmar. Ué, você sabe que Osmar Dito, não? Osmar Dito. Essa é a tardufa que só trabalha em off. É em off, só nos off. Bom demais da conta. Bom, agora nós temos aí o compadre Lito Leite, né? É verdade, o compadre ele quer trabalhar, né? Mas antes eu quero oferecer o quadro do compadre aí, a piadinha dele, certo. Pra Damares e toda a família aqui de Botucatu, tá certo? Um abração pra você, Damares. Também a Franciele, da cidade de Pratânia, e a Lúcia, de Barra Bonita, tá bom? Beleza, bom demais. Vamos aí então rodar o compadre, né? Hein? Vamos lá? Roda o compadre, conta uma pra nós, meu filho, vai lá. Pregue fogo na mandioca. A beira da tuia tem fofocó, Lito Leite, mulher ursa fazendo cambiocó. Hoje eu vou pescar uns par dele, é verdade. Oi, tudo bom, turma? Estamos aqui no Pesqueiro Sofia, a Estância Sofia aqui na cidade de Botucatu. Agora, vou falar uma coisa pra vocês de verdade, hein? Pesqueiro bom é outra coisa, hein? Olha, tem uma coberturica pra ficar fazer sombrica, né? Do sorzico assim, uma cadeirica, não é verdade? Assim, numa guica.
lugar bonitico. O Ninjica tá ali. É verdade. Então, e olha, eu vou contar um caso pra vocês hoje de português. Português disse que foi no mercado. É verdade, foi uma comprona grande lá. Encheu dois carrinhos de supermercado. Mas só de papel higiênico. Só de papel higiênico. Aí tava passando o caixa assim, a moça perguntou pra ele. Falou, escuta, é pra embrulhar esses papéis higiênicos? Ele falou, não senhora, é pra limpar a bunda mesmo. Boa, boa. O de leite é levado da breca. Esse é levado. É, nossa, é do arco da velha. Esse é bom demais. Tudo que é bom dura pouco, não é? É mesmo? É verdade. Mas eu queria agradecer os dois, Isabel e Caim, vocês dois também, Rei do Vale. Muito obrigado. Obrigado pela presença. Amém. Tá certo, que Deus abençoe cada vez mais vocês. Logo, logo nós vamos estar juntos de novo. Se Deus quiser. Ou aqui no palco do Amigos da Viola, tá certo? Ou nos palcos da vida por aí. Ou no DVD. No DVD também. Amigos da Viola tá bom. Tá entrando no forno. Entrando no forno, farta lenha. Tá põendo lenha. Deixa um abração pessoal lá em casa. Vambora, Bel. Vambora. Aos amigos de todo. De todo o território, porque aqui não pega o Brasil inteiro, né? Tá certo. Mas então, o pensamento vai até o fim. Vai até lá na Suíça. Com certeza, Suíça. Isso. Muito obrigado, o abração do Abel. E até na próxima, um abraço do Caim. É muito bom estar aqui no Amigos da Viola com o Dito Leite. Bom demais. Com toda a equipe, o pessoal em casa vendo o programa. Maravilha. Mais uma vez o telefone de Abel e Caim, para quem quiser contratar, levar essa dupla fantástica, beleza. Bom 18, também. Né? Isso. 3609? Isso. 3688. Isso. Maravilha. Bom também. Acertou. Rei do Vale, Zé Pois Goiano. É, meu amigo. Bom um abraço demais. A todos, pessoal que curte o seu programa e muito obrigado por essa colher de chá pra gente. Que isso. E até uma próxima, querendo Deus. Tá certo, e o mais breve possível, não é, Zé? Com certeza. E se Deus quiser. E um abração do Zé Goiano a todos. Tá certo. Bom, nós vamos ouvir uma música agora, que é tributo a Catulo, tá certo? Mas antes, vamos me despedir do pessoal lá em casa, não é? Ô, Osmar agora, ó, Osmardito. É nóis, Osmar, é nóis. Gente, obrigado mais uma vez por estar aí junto com a gente, tá certo? Mais um domingo gostoso, tá bom? Tá certo? Mais um programa Amigos da Viola. Eu espero que todos vocês tenham uma ótima semana, cheia de paz, muita saúde e realizações. Espero vocês no próximo programa, tá certo? Com mais um Amigos da Viola. E fiquem com Deus, que com Deus nós vamos ouvindo Abel e Caim e também o Rei do Vale e o Zé Goiano. E você também. E eu também, né? Eu vou ficar aqui cantando com a orelha. Tributo a Catulo. Chega o meio. Tchau, até semana que vem, até o próximo programa, se Deus quiser. Tchau. Elias Mato Grosso agora, hein? Elias Mato Grosso. Lá no sertão nordestino onde Catulo nasceu, na noite do Ceará foi que ele conheceu. Que só no sertão há beleza, e olhando pra natureza, esta canção escreveu. Não há gente ou não, luar como este do sertão. Não há gente ou não, luar como este do sertão. Depois, olhando pro céu, para aquele luar sem fim, viu as matas iluminadas como um imenso jardim. E vendo gemer sem vida as folhas secas caídas, Catulo cantou assim. Oh, que saudade do luar da minha terra, lá na serra branquejando, folhas secas pelo chão. Este luar da cidade é tão escuro, não tem aquela saudade do luar do meu sertão. Catulo, vendo que a morte se aproximava do leito, quis que a terra lá do norte fosse cobrir o seu peito. Pediu para ser sepultado no seu sertão adorado, para morrer satisfeito. Ai, quem me dera que eu morresse lá na serra, abraçado à minha terra e dormindo de uma vez. Ser enterrado numa gruta pequenina, onde a tarde é sururina, chora sua viuvez.
Morreu Catulo Cearense, o poeta do sertão. Com ele foi sepultado seu amigo violão. Foi seu verso derradeiro e hoje o Brasil inteiro canta o Luar do Sertão. Não há urgente ou não, luar como este do sertão. Não há